todo mundo, soltar de 2 em 2 para não dar muita poeira, até chegar lá no local do percurso mais travado. Que Deus abençoe e acompanhe a cada um de vocês. Obrigado, meu Deus. Obrigado a cada participante que aqui está, de cada cidade que aqui marca presença. Obrigado a todas as equipes. Obrigado a todos os patrocinadores. A galera forte de